Fala galera, tudo bem? Mais um jogo de Airsoft para vocês. Esse jogo nós tivemos a visita da CHATUBA, time de Carlos Chagas, e o time Falcões do Vale, de Padre, Paraíso. Nesse jogo, a missão era matar o capitão de cada time e recuperar o artefato que estava na cabeça dele, no caso seria um boné, e trazer para a base. Todos os operadores possuíam 3 vidas, exceto o comandante, que possuía vida ilimitada, porém tendo que ser ressuscitado pelo médico. Capturando o chapéu ou boné do comandante, deveria voltar para a base de início e assim o jogo seria encerrado. Yo, on my grind all day, gonna make a million selling that someday. You know I'm in the rhythm when I write this way. Put me in the pound when I bite this game, bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared about what others perceive, but let me be straight up, this shit is for me. Me, this shit is for me. Bitch, verbatim, working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win it when they bum my shit right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Yeah. Right now. On my grind all day, rap so good, but I get so paid. I ain't from the hood, but I've had bad days, so I smoke all day to avoid all the pain. Management said I should sound OG. Right about the time your homie OD. Here, we bought you a whole bag of weed, so you could sell loud and sound so motherfucking goddamn high. All I do is smoke and I write these lines. Schooling good grades where I fell behind. Picking up the piece of paying back my time. Do I really wanna get this high? Do I really wanna write these rhymes? Do I really wanna be a fucking sellout? Do I really wanna take that route? Hell nah, I'm just paying my dues. Getting that check swagging out on dues. Gotta get paid so I can pay my rent. Slow me get a snapback, a chain, let me get it right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Right now. Right now. Yo. Right now, right now, right now, yeah, right now, yeah, right now. All right, I'm gonna switch it up a little bit, and yeah. Tem 2 dentro do CQB, um na escada de fora do CQB. Oi. Só tem 2 na CQB, elas estão escondidas ali, tá tranquilo. Vai, pode ir. Você consegue ver a janela direita lá? Fica olhando a janela direita, eu vou olhar a porta, viu? Beleza, pode vir, Elix.
Ele virar pra esquerda, viu? Vamos vendo. Fica aqui. Fica aqui. Em cima tem dois. Só pode sair. Abaixo. Não, Padre. Jogador do CTB ali. Joga lá na sala, Pode ir? Eu posso descer? Pera. Segura aí, vem. Eu vou passar lá no fundo. Hã? Tá no padrão, Bala. Tá. Não, morto. Ô, Bala. Segura aqui pra mim. Não vai dar liga pra você ver comigo. Tá indo aonde?
Conta alto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quem é o neto dele? Caio e Igor. Caio é o pequenininho, Igor tem um acima. Quem que é? Caio é o pequenininho. É esse que tá aqui atrás. Não, ele é Giovanni, ele é Giovanni. Tem 3 aqui, tem 4 aqui. Ele é Giovanni, eu que matei. Ele que se matou ele. Cuidado aí, viu, mesmo? À sua direita aí, eu vou passar por fora do CQB. Vitor. Sai, né? Calma, moço, calma. Encosta ali. Fica olhando lá, ó. Eu vai por cima aqui? É, não, só dá uma olhada aqui. Vamos ver se ele pega isso de costa. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora. Vai, Sam, vai pra dentro da TV. Você vai salvar o cara lá. Salva o cara que te matou. Ih, Ben, como é que é? Mano, eles estão lá pelo fundo, lá, ó. Só correndo pra cá. 0-1 aqui. Pega aí. Acabou todo mundo, Celso? Eu falei, só correr pra cá, eles não correm pra nós. Eu falei, mas volta mesmo. Ficar no lugar aberto. Acabou, pô. Bateu tudo.